Segundo as intenções de votos da Datafolha, Lula tem 666% das intenções de votos no Japão. Lula está com atualmente menos 13%. Essa é a recepção, você acha onde? Em que estado foi isso? Em que estado foi isso? Foi no Paraná? Foi no Paraná, Bolsonaro? Onde você é popular, Bolsonaro? Foi em São Paulo, né, Bolsonaro? Foi em São Paulo, sim? Essa quantidade de gente. Ah, tá aqui no próprio Facebook dele. Em dois lugares diferentes. Olha a quantidade de pessoas, cara. A quantidade de pessoas. No Japão. No Japão. Nunca tinha ouvido falar. Hamamatsu Yoizumi. Eu sei que eu tenho muitos inscritos do Japão, né? Eu vejo pelos meus analytics. Assim como o Brasil tem muitos japoneses, o Japão tem muitos brasileiros. É o lugar aqui onde tem a maior colônia nipônica do mundo, mais do que na China, né? Então, existe sempre muitos brasileiros aqui e lá, e você vê a popularidade do Bolsonaro no Japão. Olha essa recepção, cara. A quantidade de gente, velho. É incrível, incrível. Pessoas esperando ele lá no Japão só para tirar uma fotinho. A imprensa, a quantidade de seguranças que os japoneses mandaram. Não, né? Aí vai lá e eu mostro um vídeo pra vocês também no Nordeste, parando as ruas, parando a cidade. Onde tá? Onde tá essa pesquisa da Datafolha falando 666%? Eu tô começando a achar que é fake news. Será que é fake news? Que o Lula é tão popular assim no Japão e o Bolsonaro tem menos 13%? Caralho. Será? Caralho. E deu palestra lá e foi lotada, né? E pessoas pedindo autógrafo. Caramba, em Oizumi e Hamamatsu. Caralho, lugares que eu nunca tinha ouvido falar na minha vida. Né? Lotado, lotado, lotado de pessoas esperando só o Bolsonaro chegar. O cara é mais popular, velho, que Anitta e Pabllo Vittar juntos, mano. Eu duvido, duvido que Pabllo Vittar vá até o Japão. E aí as pessoas recepcionem ele assim lá. Mas eu duvido muito. Muito. Com todo respeito, cara, eu estou só aqui citando as duas estrelas mais populares, né? A Anitta, eu não sei. Ela é um pouco mais famosinha. Mas, caralho. Impressionante, Bolsonaro. Não esperava. Não esperava. Quando eu li a notícia que ele estava indo para o Japão, eu falei, ah, vai dar uma passada lá, não vai dar nada, ninguém vai reparar, né? Aí na hora que eu vejo, todo mundo em choque. A quantidade, meu. Quando você vê o Lula indo pra cidade dele, cara, né? Não tem ninguém do lado dele. É sempre aquela foto de baixo pra cima, né? Você vê que do Bolsonaro é sempre de cima pra baixo. Pra você filmar as pessoas, você tem que colocar a câmera lá em cima e falar. Do Lula é sempre aquela ele sorrindo assim pra baixo, do lado de uma pessoa. Ai, esse aqui é um otário, pra caralho. Porque pro povo brasileiro é isso, uma migalha já vale o voto, né? Ah, seu Lula me deu uma comida, um arroz e feijão, eu vou votar nele pra sempre, ó, o cara mais honesto do Brasil. É, mas não o mais popular, né? A não ser que a Datafolha esteja completamente correta.